Olá, amadinhos! Estamos de volta para o nosso momento de revisão. Aula 16.2, nivelamento, variação linguística. Vamos lá? Começando a nossa revisão de olho na tela. Então, língua viva, originalidade, identidade cultural. O que é variação linguística, amada? São o que? Diferenças que uma mesma língua apresenta quando é utilizada de acordo com as condições. So... Sociais, culturais, regionais e histórica. Então, aqui você já consegue ver essa pluralidade nesta imagem, beleza? Então, as questões das diversidades culturais, né? Tudo aqui neste mapa para entender melhor. Variação linguística: nós temos a variação histórica, que é a diacrônica, aquela que sofre transformação ao longo do tempo. Tá? que há uma transformação na palavra. No caso nós temos o que, ó, vossa mercê, que acabou ficando com que você, transformando em você. Farmácia com PH que agora é farmácia com F. Variedade regional são aquelas que demonstram a diferença entre as falas dos falantes de diferentes regiões do país, diferentes estados. E cidades no caso, nós temos o que é uma raiz muito gostosa que é a macaxeira, a mandioca e aipim, variedade diastrática, variação social, pertence ao que a um grupo específico de pessoa são variedades que possuem diferença em nível fonológico e morfo sintático Temos aqui a variação diafásica, né? Linguagem formal e linguagem não formal, nesse caso. Há o uso da linguagem coloquial, gira e jargão. Nós temos aí a gíria de skatistas, surfistas, raps e tatuadores. Variedade de astráticas, o jargão. Linguagem repetida de palavras de uso técnico. Tem a linguagem que é usada lá na área da saúde, na área da construção civil, na área da educação, na área de segurança. Então, aqui há um jargão que. Profissional, a linguagem técnica. Variações diastraticais. Então, são as gírias, né? Olha só, algumas aqui, ó. Antigamente eu falava o pão, agora. O que quer dizer é pão? Ah, ele é um pão. Homem bonito. Pitel, moça bonita. Morou, entendeu? Supimpa, muito legal. Chato de galoche, pessoa irritante, joia, ótimo. Borocoxô, tristinho. Grilado, preocupado, broto, mulher jovem, pindaíba, sem dinheiro, e na onda acompanhar, dá no pé e embora, bolhufas, nada, pega leve, devagar. Então aqui nós temos as gírias. Então, terminando aqui a nossa revisão sobre as variações linguísticas, daqui a pouco Amadinho retorna para o nosso momento do Tirando Dúvidas. Até lá! Olá, tudo bem? Vamos lá para o nosso momento tirando dúvidas, resolução da atividade de sala. Rapidão, pega o livro, pega o caderno e escreva. Vamos para a primeira questão. Temos aqui a questão do Enem de 2013, a variação linguística no Enem. Ó, oh, até quando? Não adianta olhar para o céu. Com muita fé ou pouca luta, levanta, levanta aí que você tem muito protesto para fazer, muita greve. Você pode, você deve, pode crer. Não adianta olhar para o chão, virar a cabeça para não ver. Se liga aí que te botaram numa cruz e só porque Jesus sofreu, não quer dizer que você tenha que sofrer. Então, Gabriel, o pensador. Vamos lá ao comando da questão. As, escolas, as escolhas linguísticas feitas pelo autor conferem ao ah, texto. Ah, caráter atual pelo uso de linguagem própria da internet, B, espontaneidade pelo uso da linguagem coloquial, C, cunho apelativo pela predominância de imagem metafórica, D, tom de diálogo pela recorrência de gírias e originalidade pela concisão da linguagem. Então, qual a é relacionada à letra desta can, canção, tá? Aí, as escolhas linguísticas feitas pelo autor. Quem foi o autor? Gabriel, o pensador. Tá certo? Confere ao texto A, B, C, D ou E. Nós temos aqui o gabarito, letra B, né? Que é a linguagem coloquial adotado por Gabriel, o pensador, confere a letra da música com grande espontaneidade. Marca do discurso utilizado no gênero textual rap. Então, está é uma linguagem espontânea. Vamos lá para a questão 2. Leia as palavras e expressões abaixo. Em seguida, marque a alternativa correta: guritre, bufu, mano, dá um rolé. É, dá, dá hora, dá um pedido, queimar o fio. Nós temos aqui a dialeto das regiões sul e centro-oeste do Brasil. B, são expressões geomáticas da língua portuguesa. C. São neologismos incorporados ao lexo da língua portuguesa. D. São gírias e expressões utilizadas em diversas regiões do Brasil. E. São palavras e expressões que podem ser compreendidas apenas em sentido conotativo. Então, nós temos aqui guritribo, fulmano da rolé, da hora, dar um pedido, queimar o filme. Então, essas palavras, qual é a alternativa? A, B, C, D ou E? Nós temos aqui o gabarito letra D, que são as gírias, né? São utilizadas em diferentes regiões do Brasil e pode ser compreendida a partir do seu contexto e de aplicação. Como já foi falado, guri. Se eu falar guri aqui, vou entender que guri está relacionado a quê? A menina, a garota, a criança, né? Tribufu, mulher feia, é, mano, parceiro, amigo, tá certo? dar um rolé, dá uma voltinha, sair da hora. Que que é da hora? Bacana, né? Dar um pedido. Pedido, pedir permissão, queimar o filme. Estragar o um esquema, né? Falar mal da pessoa e assim por diante. Agora, amadinhos, vamos para a terceira questão, que também é do Enem, mas só que agora é do Enem do Rio 14. Em bom português. No Brasil, as palavras envelhecem e caem como, como folhas secas. Não é somente pela gíria que a gente é apanhada. Aliás, não se usa mais a primeira pessoa, tanto do singular como do plural. Tu é a gente. Tudo é a gente. A própria linguagem corrente vai renovando e cada dia uma parte do lexo cai em desuso. Minha amiga Lila. Que vive descobrindo essas coisas, chamou minha atenção para os que falam assim: assistir a uma fita de cinema com um artista que representa muito bem. Os que acharam natural essa frase, cuidado, não saber dizer que viram um filme que trabalha muito bem, irão ao banho de mar em vez de ir à praia, vestido de roupa de banho em vez de biquíni. Carregando guarda-sol em vez de barraca, comprarão um automóvel em vez de comprar um carro, pegarão um defluxo em vez de um resfriado, vão andar no passeio em vez de passear na caçada, viajarão de trem de ferro e apresentarão sua esposa ou a sua senhora em vez de apresentar sua mulher. A língua. A língua varia no tempo no espaço em diferentes classes socioculturais o texto exemplifica essa característica da língua evidenciando que a o uso da língua de o uso de palavras novas novas devem ser incentivado em detrimento das antigas B a utilização de inovações do léxico é percebida na comparação de gerações C. O emprego de palavras com sentidos diferentes caracteriza a diversidade geográfica. D. A pronúncia e o vocabulário são aspectos identificadores da classe social e que pertence ao falante. E. O modo de falar específico de pessoas de diferentes faixas etárias é frequente em todas as regiões. Então, o, o exemplo, né, o texto exemplifica a característica da língua evidenciando que a b c d o e temos aqui a matriz seguinte, ó. Gabarito letra b, que é a utilização de inovações do lexe, percebida na comparação de gerações. Então a, a está equivocada, é errada. Em nenhum momento o autor incentiva o uso das palavras novas, ele simplesmente identifica as variações a variação histórica. Quando menciona a própria linguagem corrente, vai ser renovada e a cada dia a parte do lex cai em. A letra C, né, está errada porque as palavras usadas não têm sentido diferente, mas sim, mesmo sentido em época diferentes. É diferente. A letra D, errada. não há referência feita à pronúncia, bem como o texto, no há não representa a linguagem específica de uma classe social, logo no início do texto o autor deixa claro que tratará de um aspecto histórico da variação linguística. No Brasil, as palavras envelhecem e caem como folhas secas. E, errada, a questão temporal abordada nesse texto não está relacionada com faixas etárias, mas sim com o desenvolvimento histórico da língua. Além disso, em nenhum momento é feita qualquer referência a aspectos regionais. E por que, que a letra B está correta? né? Porque vários exemplos de variação histórica ou diacrônica são dados ao longo do texto que compara as formas de falar em tempo diferente. Pegarão um fluxo em vez de um resfriado. Gabarito, letra B. Questão 4. Dependendo do contexto das situações comunicativas, a linguagem utilizada pode ser formal ou informal. A variação linguística em que isso acontece é chamada ABCD ou E amados. Nós temos aqui a variação diafásica, B diacrônica, C diatópica, D diastrática e variação sincrônica. ABCD E, nós temos aqui a variação diafásica que aqui é a letra A, né? também chamada de situacional, está relacionada com os diferentes contextos comunicativos, assim em função de, da situação em que a comunicação ocorre. O falante pode utilizar uma linguagem formal, numa entrevista de emprego, ou uma linguagem formal no meio da família, com os amigos, para se comunicar. Belezinha? Primeira parte ok. Vamos para o nosso Se Liga no Enem, que é o momento de treino. Temos aqui a questão 5, falso moralista. esse daqui já é, da, é o Enem, né? 2021. Você condena o que a moçada anda fazendo e não aceita o teatro de revista. A arte moderna, para você, não vale nada. E até vedete, você diz que não ser artista. Você julga um tanto bom e até perfeito por qualquer coisa dela, ou deita. Logo falação. Mas eu conheço bem o seu defeito. Eu não vou fazer segredo, não. Você é visto toda sexta no joar. E não é só no carnaval que vai para os bailes se, se acabar. Fim de semana você deixa a companheira e no bar, com os amigos, bebe bem a noite inteira. Segunda-feira chega na repartição, pede dispensa para ali a oculista e vai curar seu ressaca simplesmente. Você não passa de um falso moralista. Então, Nelson Sargento, sonho de um sambista. Então, vamos ao comando. As letras de samba normalmente se caracterizam por apresentarem marcas informais do uso da língua. Nessa letra de Nelson Sargento, são exemplos dessas marcas falação para os baile você teatro e revista perfeito e carnaval bebe bem oculista curar e falso moralista a b c d ou e né as letras de samba são os... normalmente se caracterizam por apresentar marcas informais do uso da língua então nós temos aqui o gabarito letra a né falação pros Baile, então isso daí é usado na, na na linguagem informal, beleza? Muito bem, parabéns a todos que conseguiram gabaritar. Agora o momento de relaxamento, amadinho, para relaxar, nada mais, né? A gente chegar aqui vou tomar um copo com água. A gente ir direto para o nosso clube. De leitura tá certo. Da unidade 1, um. lembrando, olha só: 15 penúltima, e agora a última é exatamente a nossa última aula do nivelamento, né? Olha só, temos aqui unidade 1 um, alto da barca do inferno, autor Gil Vicente. Essa peça é uma das mais emblemáticas do dramaturgo considerado o pai do teatro português. Foi, encerrado, foi encenada em 1531 e faz parte da do que? Da trilogia das barcas. Ao lado da Alto da Barca do Purgatório, olha só a trilogia e Alto da Barca da Glória. Então, por que trilogia? Porque são três barcas: Alto da Barca do Inferno, Alto da Barca do Purgatório, Alto da Barca da Glória. Essa é a trilogia. Lembre-se que o alto é um gênero que surgiu na Idade Média. São textos curtos de temática cômica e geralmente formado por um único alto. Ato. Então aqui alto da Barca do Inferno de Gil Vicente. Amadinhos. Vamos direto para a nossa mensagem, aula de português. A linguagem na ponta da língua, tão fácil de falar e de entender. Carlos Drummond de Andrade. Valeu! Então, professores, como havia falado, mapeamento linguístico da comunidade. Cada grupo lá. Você vai dividir a sua sala e cada equipe vai fazer uma pesquisa aí na sua comunidade. Você só tem que delimitar. Este grupo vai ficar lá perto da igreja. A comunidade lá da igreja. Não, esse daqui vai ficar lá perto da, da escola. Você que vai delimitar para fazer o grupo a separação. Não é esquecendo que terá. Um seminário sobre esse mapeamento linguístico. Qualquer dúvida, entre em contato comigo. Beleza? Então, amadinhos, a aula terminou. Muito obrigada pela companhia de vocês e até a próxima!